tô indo, pera ainda. Olha, galerinha. Tá por ali. Bem ali, aí. Olha, mexi, vai vir comer bananinha. Eu botei. Olha aí. Tá espertão ali, aí. Espertão, né? É, rapaz. Neguinho. Ei, cabrinha. Olha. Ele tá com medo dele. Hahaha. Esse tem mais pra lá. Nessa estátua tinha mais aqui. Ele ali, ó. Safado. Eu consegui lhe filmar, viu, rapaz? Tá bem ali, ó. Safado. Safado. Vai comer bananinha que eu vou ter que ir, não sei. Tchau, galerinha.